Então, boa tarde a todos. Antes de mais, a direção da Associação dos Médicos de Língua Portuguesa de Macau agradece a vossa presença, que numa sexta-feira à tarde, num mês de julho, pré-férias, acredito que seja bem, algo difícil, mas agradeço aos que estão cá presentes. E um especial agradecimento à doutora Filipa Guadalupe por todo o empenho na organização desta sessão. Vou passar ao meu colega da direção, o doutor Manuel Bento, para fazer a apresentação do doutor Francisco Araújo. Boa tarde a todos. É com prazer que apresentamos mais um excelente convidado do ciclo de debates organizado pela Fundação Rui Cunha. O Dr. Francisco Araújo tem um extenso currículo, do qual eu apenas vou poder destacar parte. É licenciado em Medicina pela Faculdade de Medicina de Lisboa, atual diretor do Serviço de Medicina Interna do Hospital Lusíadas de Lisboa, presidente da Sociedade Portuguesa de Aterosclerose, professor assistente na Faculdade de Medicina de Lisboa, coordenador de múltiplos estudos. De grupos de estudo europeus em áreas como a hipercolesterolemia familiar, risco vascular e análise de guidelines, coautor de guidelines nacionais e internacionais no âmbito da diabetes tipo 2, investigador principal em diversos estudos, incluindo o IPOS-ER, mais de 300 apresentações científicas em reuniões internacionais e responsável por mais de 80 artigos e capítulos publicados, entre outros. É com entusiasmo e expectativa que passamos a palavra ao Dr. Francisco. Muito obrigado. É um privilégio poder estar cá, e falar de uma coisa que gosto, não sendo propriamente, não sendo nada intelectual. Gosto de beber copos com os amigos, gosto de futebol, gosto da vida no geral, mas sou internista. E os internistas somos como os outros médicos generalistas, os pediatras, os médicos de medicina geral familiar, sobretudo colecionadores. Colecionamos experiências, colecionamos casos clínicos, vamos vivendo assim o dia a dia. Não somos muito bons em nada, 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 nada. Tentamos ser um bocadinho simpáticos em tudo. E uma das coisas que aprendi sempre foi tudo que na arte me chamava a atenção, que podia ter a ver com a minha vida como médico, aquilo fazia assim um prash. E é um bocadinho essa uma amostra disso que eu vos vinha mostrar sem grandes pretenciosismos e esperando que possa suscitar, se calhar, reações da vossa parte, porque todos nós temos experiências em relação a isso. Este é, por exemplo, o Bansky, a forma que ele tem de apresentar. Isto tem muito a ver com a forma como os médicos nos Estados Unidos, numa altura, que se relacionavam. Lembro-se da altura que havia processos clínicos por tudo e por nada e havia a Associação Norte-Americana de Médicos de Medicina Geral e Familiar chegou a propor que o melhor era nunca chegar perto de um doente, que era melhor escutá-los assim ao de longe, nem que fosse através de uma parede, que é para não ter nenhum processo. Todos os que estão presentes estão relacionados com a medicina ou alguém que não esteja. Ok, pronto, que é para eu não falar em termos técnicos, eu vou tentar fugir disso. Que a ideia é tentar perceber como é que isto nas outras profissões, ou nas nossas profissões, a arte pode nos ajudar a comunicar, a percebermos melhor as pessoas que temos à nossa frente. E é um bocadinho que eu vos ia falar, muito tendo por parte a área que eu me dediquei mais, que é sempre a da prevenção cardiovascular, e portanto o coração tem aqui um impacto muito grande. E é com o coração que começa a vida e que acaba a vida, não é? Normalmente é o primeiro batimento e o último batimento determinam se estamos vivos ou se estamos mortos. Isto, a importância do coração, já vem do tempo dos egípcios. Eu não sei se vocês sabem com certeza, quer dizer, os egípcios achavam que havia vida para lá da morte. Só que havia uma parte que estavam separados, não é? Quando morriam, a alma ia para um lado, o corpo ficava lá e tinham que se juntar. E a única maneira de se juntar, aliás, eles tinham tanta esperança nisso que normalmente atafolhavam-se com coisas preciosas, como todos nós sabemos que estavam nos túmulos, não é? E eles tinham vários passos para poder entrar no paraíso deles. E então sofriam um julgamento. Esse julgamento era uma casa que tinha várias divisões. A primeira divisão era como quando nós vamos aos Estados Unidos e nos perguntam: mataste alguém? Violaste alguém, roubaste, e tem que se responder tudo a que não são, não passamos, não entramos nos Estados Unidos. Aqui é a mesma coisa. Para passar para a segunda parte, antes de chegar aos Osíris, tinha uma prova que era uma prova horrível. O que é que acontecia? Aqui temos um casal que morreu e vamos ter que passar um desafio, que é o coração, que é o órgão mais importante para essa pessoa, ser pesado versus uma pena da deusa Mate, que é a deusa da justiça. E então o que é que acontece? É que esse coração tem que pesar exatamente a mesma coisa do que a pena da deusa. Porque se for a mais ou a menos, aquela fera que está ali, que é a grande devoradora, que é metade crocodilo e metade hipopótamo, pronto, e acabou-se, já não vai para o paraíso, está bem? Isto para dar uma ideia de que desde tempos muito antigos, o coração tem um papel fundamental
na nossa memória, no nosso imaginário. Aqui, por exemplo, neste papiro, o Ani e a sua mulher conseguiram passar e já estão na presença do Orge. Ele devia ter muito dinheiro, porque eu acho que isto era preciso pagar muitos tributos para chegar à parte lá. E é muito engraçado que eu li este poema há pouco tempo, que é da Amália Bautista, que é uma poetisa espanhola, que é espetacular. Assim, muito, é tipo a Florbela dos nossos dias, muito romântica. E que diz assim: que ninguém por tua culpa tenha passado fome, tenha sentido medo ou frio. Que ninguém tenha deixado de viver por tua culpa, nem temido a morte, nem desejado morrer. Que nenhuma pessoa tenha dito o teu nome com pavor ou olhado o teu rosto com desprezo. Que os outros te chorem quando partires. Assim, o teu coração não terá guardado o chumbo que pesa nas mudanças. Assim, o teu coração será mais leve que a mais leve pluma. Ela não sabia que não pode ser mais leve. Tinha que ser exatamente o mesmo peso que a pluma, se não passava para o lado de lá. Mas o coração é representado em inúmeras formas de arte. E todos nós nos lembramos da música do coração. Eu cresci no Funchal, portanto, também num clima semitropical. E andava nos carrinhos de choque quando era adolescente a ouvir o Heart of Glass da Blondie. Alguns seguramente se lembram do Heart of Gold do Neil Young. Mas, portanto, o coração pode ser caracterizado como sendo de ouro, como sendo de pedra, que é uma pessoa fria, não é? E isso parece muito da personalidade da pessoa que podemos ter à nossa frente ou julgar. E se nós pensarmos na música, seguramente, se pensarem em algum filme que tenha relacionado com o coração, muitos vão se lembrar logo do Wild at Heart, não é? Que ele levando à falência o Coppola, que aquilo ia correndo mal, os estúdios dele do Zoetrope, ele gastou imenso dinheiro a fazer o filme. Mas há outros filmes que foram um grande sucesso e que representam o quê? Um coração bravio, como no Braveheart, ou até, e isto vem de fatos históricos, não é? Ter um coração tão forte, que tem um coração de leão. Podia ser de águia, com algumas pessoas aqui dentro, mas não, é um coração de leão, de facto. E na poesia isto é muito, muito evidente. Estes poemas, por exemplo, este do Yeats, diz, eu vou lê-lo em português, que a tradução acho que é muito boa, diz mais ou menos isto: aquieta de coração trêmulo, cega. Recorda a sabedoria dos velhos tempos, aquele que treme diante da chama e do dilúvio e os ventos que sopram pelos caminhos citorais. Deixa que esses ventos, as chamas e o dilúvio, o cubram e o escondam, pois ele não fará parte da solitária e majestosa multidão. A verdade é que quando nós pedimos para o coração estar quieto, o coração é comandado por uma parte do nosso sistema nervoso, que se chama sistema nervoso autónomo. Se é autónomo é porque é autónomo da nossa vontade. Eu não consigo pedir a um doente que, olha, a partir de agora, sua tensão passa a ser 132,75 e o pulso não passa dos 80. É real, não é? Nós não conseguimos travar o nosso coração. Podemos tentar fazer yoga, podemos tentar acalmar-nos, mas a verdade é que a sua função, o seu batimento, as nossas funções vitais não dependem da nossa vontade. Eu tinha quem me formou, que é o professor Douglas Soares, dizia sempre que isso era assim porque havia alguém mais inteligente do que nós a tomar conta da situação e, portanto, não podíamos ser nós a tomar conta do coração. Dentro da poesia, o poema talvez mais famoso relacionado com o coração é este, que é do Cummings. O Cummings, e é um poema que pode ser recitado para a pessoa que se ama, quer seja um amante ou uma amante, quer seja um filho ou uma filha, mas é muitas vezes utilizado, por exemplo, nos casamentos ou em funerais. E tem muito a ver com o facto da pessoa ceder o seu coração a alguém. E aqui tenho que ler em inglês, porque em inglês isto tem muito mais impacto. E o poema diz, desculpem-me ao inglês, e diz mais ou menos isto: I carry your heart with me. I carry it in my heart. I'm never without it. Anywhere I go, you go, my dear. And whatever is done by only me is your doing, my darling. I fear no fate, for you are my fate, my sweet. I want no world, for beautiful you are my world, my true. And it's you are, whatever a moon has always meant, and whatever a sun will always sing is you. Here's the deepest secret nobody knows. Here's the root of the root, and the bud of the bud, and the sky of the sky of a tree called life, which grows higher than soul can hope or mind can hide. And this is the wonder that's keeping the stars apart. I carry your heart with me. I carry it in my heart. E se pensarem, para quem é médico, cardiologista, as pessoas confiam o seu coração. E isto é uma coisa que nós temos que pensar, assim como para qualquer situação, que nós precisamos muito de uma pessoa, não é? Isso é importante na nossa vida, essa confiança. Portanto, isto... Ele teve imenso sucesso com isto. Teve casado com as mulheres mais bonitas dos Estados Unidos, das épocas dele. Tinha um sucesso enorme. Também não admiram, não é? Quem sabe escrever desta forma. E na pintura? Vejam, por exemplo, a Frida Kahlo. Retrata-se na altura que ela se separa do Diego Rivera, que era um grande pintor, que ele fazia os murais todos e que vivia com ela.
e ele abandona, ou já não lembro se abandona, mas separam-se, e ela retrata-se de duas formas, porque ela achava que ele não gostava dela, porque ela era demasiado parola, demasiado rural, e então ela representa-se de duas maneiras, uma forma mais aristocrática, que é esta daqui, e uma forma mais tradicional. E há uma tentativa de passagem de uns fluidos de uma para a outra, como se quisesse modernizar-se e ser uma mulher mais realizada. E temos aqui o coração bem representado na arte, aqui na pintura. Desculpem. E este é um quadro incrível. Este é um quadro que está em Málaga. Foi oferecido ao rei Filipe de Espanha. Já não sei qual era, deve ser o Filipe qualquer coisa, segundo ou terceiro. E foi pintado por este pintor, que é o Henrique Simonetta e Lombardo, depois de ele ter estado em Itália a aprender, sobretudo com os clássicos italianos, o claro escuro, chiaroscuro, em que ele tentava fazer com que esta pintura fosse o retrato da modernidade. Isto não passou nada dessa mensagem. O que passou, o que ficou, o quadro chegou a ter vários nomes. Dizia-se que era e tinha um coração, o quadro, o nome conhecido hoje em dia chama-se Anatomia de um Coração, e teria a ver, quando ele esteve em Itália a aprender, em Roma, encontraram uma mulher a boiar no rio Tibre. Geralmente eram prostitutas, que isso acontecia de vez em quando, e portanto há aqui uma mistura do que ele queria que fosse uma coisa salientando a modernidade, da ciência tentando explorar o ar perplexo dele olhar para o coração, porque é que esta mulher morreu, e por outro lado, muitas manifestações dizendo que ela tinha morrido porque era pecadora. Estão a ver o contrassenso disto. Também há um poema que eu descobri há pouco tempo que me parece retratar isto impecavelmente. E é escrito por um médico, por um cardiologista, que é o Fernando Pinto Amaral. Ou melhor, ele estudou e depois não acabou, acho que não acabou a especialidade. E que diz isto. Talvez na sua vida o maior estímulo fosse a curiosidade. Era o motor de tudo. Aproximava-se de todas as mulheres que conhecia, mas só lhe interessavam os seus corações. Cultivava com método essa obsessão. E tal como as crianças costumam fazer aos brinquedos feridos, também ele queria vê-los por dentro, saber ao certo como funcionavam, desfibrar lentamente cada esperança, dissecar com rigor quase científico cada angústia ou desejo inconfessável, até saborear o gosto sempre novo de cada uma dessas células. Após cada experiência, observava aqueles corações já desmontados e, por não conseguir juntar as peças, guardava-as uma a uma no seu peito. Era um lugar seguro e, com tantos pedaços de outras vidas, na sua pulsação descompassada, podia enfim acreditar também ele tinha um coração. E olhamos para o quadro de outra forma, depois de ler o poema, não é? Porque aqui já parece que ele também tem uma relação próxima com esse coração. Portanto, o coração, de facto, é um órgão especial, porque ele parece ter alma. Dói, desgosto de amor, tem música, uma arritmia, uma fibrilação auricular, uma música completamente descompassada, não é? Cansa-se, insuficiência cardíaca, e parte-se. E até existe um termo médico para uma doença, que é não é? Que é o síndrome de Takotsubo, que é o coração partido, que tem a ver com o efeito que uma grande emoção, por exemplo, pode ter sobre o coração de uma forma aguda, que a pessoa sente-se mal e aquilo existe, e não está a ter um infarto, está a ter, de facto, uma coisa diferente, que tem um mecanismo próprio. Bem, este está no Prado e representa uma coisa que foi pintada dezenas e dezenas de vezes entre o século XV e século XVI. Que é o desmaio de Nossa Senhora quando depositam Jesus Cristo da cruz, exatamente por uma emoção. E todos nós, se calhar aqui já muitas pessoas desmaiaram na sala, podem ser desencadeadas algumas pessoas por uma emoção, por exemplo, por estar em pé muito tempo, obviamente, também é uma das causas. O Presidente da República Portuguesa desmaiou a semana passada, dizem que disseste-me hoje que tinha a ver com a bebida que ele tinha bebido, mas seguramente estava desidratado e estava muito calor. E, portanto, este é um quadro que é espetacular, representa muito do que tem a ver assim. E há uma versão portuguesa, do António Nogueira, que está no Museu de Beja. Se tiver algum dia forem a Beja, podem ver também. Está ali Nossa Senhora do lado direito, com uma síncope desmaiada. Não é? Este livro é espetacular, do Miyakoto. E tem um diálogo entre um moçambicano rebelde, que é um velhote, que não faz nada do que lhe dizem, que é o Bartolomeu Sozinho, e o Dr. Sidónio Rosa, que é um maçarico, um médico português muito novinho, que é colocado em Moçambique e que tem uma relação espetacular com este personagem. E então o Bartolomeu Sozinho fala com o médico e diz-lhe assim: o senhor já uma vez desmaiou, doutor? Sim, eu gostava muito de desmaiar, não gostava de morrer sem desmaiar. O desmaio é uma morte preguiçosa, um falecimento de duração temporária. O português, que era um guarda-fronteira da vida, que é um termo espetacular para dizer que é um médico, é um guarda-fronteira da vida, facilitasse uma escapadela dessas, uma breve perda de sentidos. Receita um remédio para eu desmaiar. O português ri-se.
Também a ele lhe apetece uma intermitente lucidez, uma pausa na obrigação de existir. E os portugueses classificam os desmaios com os nomes mais espetaculares que possam existir. Dê-lhe uma travadinha, dê-lhe um amoque, dê-lhe um xilique. Temos imensa imaginação para estas coisas. E estas aqui, uma intermitente lucidez e uma pausa na obrigação de existir, é assim muito poético, não é? Acho que é lindo mesmo. Há uns anos encontrei um livro de poemas de poesia madeirense na minha casa. A maior parte não presta para nada. E de repente, pá, parece-me isto à frente, lá está a tal ligação à medicina. Que é um ode a uma das musas do tempo grego, escrito por um homónimo meu, madeirense, um professor que foi para a Madeira dar aulas no liceu. Em 1793 ele escreve isto. Isto é toda a definição para quem é médico dos sintomas pré-sincopais, mas relacionados com uma paixão. E então ele diz assim à Safo, apenas, eu vou pô-lo numa linguagem mais moderna, apenas te vejo, e acho que já sateia no meu peito a mais viva e subtil chama, que correndo veloz de veia em veia, prontamente no meu corpo se derrama. E entre a doce alegria em que a minha alma errante se extravia, da fala perco o uso, suspiros formam o coração confuso, e uma nuvem espessa se difunde sobre a minha turvada vista, entre o desmaio, quando escuto no ouvido se confundo, em doce languidez perplexo caio, pálido, sem alento, sem tino, sem vigor, sem sentimento, em vão peço socorro. Um tremor me acomete, eu caio, eu morro. Só que ninguém morre por um desmaio. É feliz. A não ser cair em cima da linha do comboio. Não é? No geral, toda a gente que desmaiou recupera sem sequelas, e essa é a definição de cinco. E esta é a melhor definição que eu já encontrei num poema para uma cinco vasovagal. As cinco também estão retratadas na história desde há muito tempo. E uma das primeiras que está retratada aqui no filme de Troia é da Andrómaca, quando o Aquiles arrasta o Heitor, depois de derrotar, pelo chão com uma carroça, não é? Com cavalos, e lhe retira a pele toda. Aquilo é uma desgraça. E veio aqui a Andrómaca a desmaiar, suportada pelas suas pessoas que levavam conta dela. Também temos uma versão destas no Palácio Nacional da Saúde. Isto é uma tapeçaria. E lá temos o Aquiles a arrastar o Heitor pelo chão. Isto é um desmaio de um ator, não é? Aqui temos outra forma de desmaio mal feita, porque ninguém desmaia desta forma. Isto é um mau ator, não é? Ai, ali devagarinho, não acontece. Isto é típico, não é? Apresenta o anel de casamento e a pessoa desmaia. Também há cinco destas. E eu tive um doente disto, eu estudei desmaios durante muitos anos, desmaiava quando ria. Pum, fazia uma reação vagal com a glote e tinha uma vida triste. Muitas vezes os desmaios também podem ter a ver com causas cardíacas, nomeadamente com arritmias. E tem aqui um poema, o Miguel Torga, outro médico, sobretudo conhecido pela sua prosa, mas ele faz até este poema que é a arritmia, que diz: a vida é lenta quando a morte tem pressa, faça ao corpo a promessa de que vai acabar em breve o sofrimento que o tortura. Mas da sua clausura, o coração, na cega obsessão com que nasceu, diz que não, a baralhar o tempo em cada pulsação, como um relógio que endoideceu. Também é uma boa definição da arritmia. E é muito engraçado que, hoje em dia, a música também pode ser utilizada para tratar as pessoas. E mais, está-se a tentar descobrir isto. É uma coisa feita em Harvard, em que eles, com Holters, conseguiram reproduzir ritmos depois transformam em notas musicais e criam música. E no meio daquelas coisas todas, com os computadores que existem hoje em dia, há corações que reproduzem peças conhecidas, pequenas certos diárias. Eu acho que é um bocadinho de imaginação de quem faz isto. Mas a verdade é que isso existe. E então o que é que nós sabemos? O que é que eles estão a fazer em Harvard? Estão a fazer coisas para música, as pessoas ouvirem músicas e modular o seu funcionamento cerebral, as pessoas terem melhores resultados com as operações, sentirem-se mais calmos e terem obviamente internamentos que têm menos episódios de ansiedade, por exemplo, que é uma coisa que me parece bastante interessante. Bom, se eu quisesse descrever o que é a doença que afeta a nossa vida toda, que muitos morremos dela, que é a doença coronária ou a aterosclerose no geral, eu podia fazê-lo com música. Podia dizer que na prevenção que nós fazemos para não ter, por exemplo, um infarto, que nós médicos chamamos de prevenção primária, lembro-me sempre desta música, Don't Go Breaking My Heart, do Elton John. E se quiséssemos falar do episódio de ter um infarto, eu escolheria Are You Ready to be Heartbroken, do Lloyd Cole. E depois temos que fazer com que essa pessoa recupere ou que não tenha um novo episódio, que nós chamamos de prevenção secundária. E aí podia ser o Staying Alive, dos Bee Gees, mas eu escolhi o How Can You Remain a Broken Heart. Isso, apesar de tudo, alguns dos nossos doentes morrem do coração.
do que é que eu me lembrei? Lembrei-me do Total Eclipse of the Heart, da Bonnie Tyler. E, portanto, nós podíamos fazer isto para todas as coisas da nossa vida. Só escolher e brincar um bocadinho com isto. Isto porquê? Porque a morte cardiovascular continua a ser muito impactante. No continente, em Portugal, 30% das mortes ainda têm origem cardiovascular. E isto é importante porque, sobretudo, está a aumentar nas pessoas mais novas. E tem muito a ver com a falta de controle dos fatores de risco que existem. E por isso é que talvez a arte nos possa ajudar a comunicar melhor com as pessoas e daí o intuito desta sessão. Por exemplo, quando vocês pensam no português mais famoso de sempre, não é o Cristiano Ronaldo, não é? Mas sim o nosso Papa, não é? Que escreveu que o coração é o princípio da vida e o termo da morte, tal como eu comecei a dizer. Mas ele com muito mais pinta do que eu. E então escrevia no livro dele coisas que fazem mal ao coração. O Papa Pedro Espanho. Excesso de estudo e meditação. Coito frequente, e vinho no banho, coisas que hoje em dia, pelo menos o vinho do banho, acho que ninguém faz. Excesso de vigílias, exagero na comida e na bebida, pegarem objetos pesados e tudo o que faça o coração entristecer-se. É uma coisa interessantíssima, não é? Nós sabemos hoje em dia que as pessoas que têm depressão têm maior risco de doenças cardiovasculares, por exemplo. E ele estava muito à frente desse tempo. Então, a área que eu me dedico mais é a área da prevenção e sobretudo, a área relacionada com a hipercolesterolemia. E nós sabemos isto. Que o coração com o colesterol é responsável por um terço dos AVCs isquémicos, metade dos infartos, é um fator de risco muito prevalente em todos os países. Na China também, em Macau também. E sabe-se isto há muito tempo. Por exemplo, há quem diga que o Leonardo sabia disso porque descobriu coisas que são típicas de pessoas que têm uma doença genética do colesterol, que são depósitos de colesterol na pele, que é aqui que às vezes se diz que é um lipoma e que nós, quando é nos tendões, chamamos um xantoma, ou descobrir ali aquelas coisas que alguns de vocês têm, ou viram alguém da família ter, que são depósitos de colesterol aqui nas pálpebras. Diz que a Mona Lisa desapareceu aos 30 e tal anos porque morreu de doença cardiovascular, mas isso são provavelmente coisas exageradas. Mas já há muitos anos que sabe que nascermos com colesterol muito elevado também propicia termos maior risco, nomeadamente essas pessoas têm esse problema familiar. Nós fizemos um estudo em Portugal, que é muito interessante, e que foi o primeiro estudo de Big Data preciso nesta área. Fomos estudar 80 mil pessoas da população do norte do país, de Matosinhos, e descobrimos que apenas 3% das pessoas de maior risco tinham colesterol para o valor que nós queríamos. 3% é ridículo. Quer dizer, quando a gente fala de 3% não é nada. O que é isto? Portanto, há alguma coisa que está a passar mal da mensagem, não é? Toda a gente acha que desvaloriza o colesterol, porque não é a mesma coisa do que ter a tensão alta, e se calhar isto, se eu fizer um bocadinho de dieta... E passamos anos assim, não é? Nós, os médicos, também protelamos muito. A pessoa diz que foi o Natal, não ligo muito a essas análises, mas depois vem que a filha casou, e depois que o gato fugiu, e pronto. E há sempre uma desculpa e nós vamos mudando. Então lembrei-me da pessoa que me marcou mais no início da minha carreira e com quem eu trabalhei há 20 e tal anos. Que era o meu professor de medicina, que era o professor Fernando Pádua, que era um pioneiro da comunicação e da prevenção em Portugal. Aqui o vem. Ele tinha truques espetaculares na comunicação. Por exemplo, até para ele próprio. Nas fichas, deixava coisas tanto como isto. Ok, havia a história clínica, que nós chamamos de anamnese, e depois ele dizia, eu olhava para a ficha dele e sabia que ele, na última consulta, tinha aumentado este comprimido um bocadinho, que tinha suspendido este, que tinha introduzido este, e ok, tinha e não precisava descrever muito mais do que isto. E eu sabia o que é que ele tinha pensado e agíamos, era uma forma de comunicação. Mas tinha outras coisas. Dizia para a próxima vez a perguntar para o seu neto Vasco que tinha nascido bem ou se tinha entrado na faculdade, ou quer que fosse. Eu agradecia o vinho, eu agradecia o postal das Maldivas. Isto é verdade, eu vi doentes deles seguidos anos e anos a fio que tinham filhos e os filhos continuavam a ir lá. 50 anos de seguimento. Escrevia que, olha, este é doente pelo Sporting. E o doente perguntava, então e o Sporting este ano? Ah, sempre a mesma desgraça. E aquilo criava comunicação. E a comunicação é mesmo importante. E aprendi isso. Ver pessoas que podiam ter um acompanhamento com o seu médico, como podiam ter com o seu advogado ou com o seu arquiteto, 40, 50 anos, porque existia essa comunicação e essa confiança. Pronto, e aqui vem coisas que ele fazia. Por exemplo, obrigou-me a ajudá-lo a fazer um blog quando ele tinha já, pá, 80 anos de idade. E dizia, oh, professor, deixe disso. Não, mas a comunicação é isto, chega a mais pessoas. E lá também eu às vezes escrevia umas baboseiradas para lá. E começou assim, na televisão, com coisas com os mais pequenos. E então ele tinha esta frase que eu tirei de um livro dele. O coração é um órgão extraordinariamente sensível. Dói por ter infarto de miocárdio e dói por um desgosto. Palpita por uma arritmia grave e por uma emoção boa. Dilata por doença e enche o peito por alegria. Há um coração motor, simples órgão muscular, e há um coração alma. E é isso que a gente tem dado a falar.
E utilizava alguns exemplos que têm a ver com a arte. Por exemplo, quando falava de prevenção, dizia sempre que havia quatro cavaleiros do Apocalipse. Está ali uma imagem do Dürer, e que eu aprendi no livro do Vicente Blasco Ibáñez. Ele dizia que em Portugal eram e continuam a ser os quatro cavaleiros: o tabaco, o álcool, o sal e a gordura. E umas vezes variava, umas vezes dizia que o pior era o sal, que era aquilo que era a menina dos olhos dele, outras vezes dizia que era o tabaco e por aí adiante. E uma das coisas que me ensinou foi, que dou alguns dos exemplos, foi quando fazia as pessoas melhorar um fator de risco, não melhorava só o coração. A pessoa que deixa de fumar, obviamente, tem menos risco de cancro do pulmão. A pessoa que vai praticar exercício físico vai ficar mais magra, tem menos risco de ter diabetes, tem melhor capacidade de todos os órgãos. As coisas funcionam, estão interligadas umas com as outras. E, portanto, o organismo funciona assim, não é? Nós mexemos numa parte. É como aquela coisa que se diz, se nós taparmos a cabeça, destapamos os pés. Também pode acontecer a mesma coisa na saúde. E o último exemplo que eu vos deixo, que é o melhor de todos, agora o Titanic está triste nos últimos tempos, não é? Mas ele usava este exemplo do Titanic, que também parece espetacular. Dizia, muitas vezes o que acontece é que, se nós às vezes somos demasiado rigorosos, e isso pode ser com os nossos filhos, por exemplo, se nós dissemos, não pode ser, acabou, isto não volta a acontecer, às vezes isso é prejudicial. Ele dava o exemplo do Titanic, porque dizia que o Titanic não precisava ter feito 180 graus para não bater no iceberg. Bastava se desviar 3 ou 4 graus, desde que fosse muito cedo, e ao fim da vida não ia embater no iceberg, não se ia afundar. E também isso pode ser importante no sentido da prevenção, de nós podermos melhorar a qualidade de vida que temos, se começarmos mais cedo, se começarmos com a educação, se começarmos com coisas como sejam aquilo que falamos de prevenção primordial. E dou-vos um exemplo disso. Eu, quando fui para estudar para Lisboa, como madeirense, pessoa rodeada de mar, para mim aquilo era horrível, não ver um rio. Em Lisboa só se via no Terreiro do Paço e na Torre de Belém. E depois o que é que aconteceu? Tiraram o Porto de Lisboa dali e as pessoas começaram a passear ao longo do rio. Depois apareceu outra coisa, que foi sítio para andar de bicicleta, que as ciclovias. E toda a gente reclamava, isto é um desperdício de dinheiro, tanta coisa cá para fazer, e põe para aí umas coisas para meia dúzia de pessoas a andar de bicicleta. Se vocês forem a Lisboa agora, vem outra coisa péssima, que são os trotinetes, mas vem muita gente a correr e a fazer exercício. E isso tem a ver com as condições que a própria sociedade nos pode dar. A mesma coisa para a educação, as leis que existem para parar de fumar, as leis que existem para reduzir o sal nas escolas, tudo isso pois, pode fazer com que haja melhoria na nossa saúde, o que me parece importante. E, portanto, muito do que eu vos queria mostrar é que isto tem a ver com comunicar. Quando nós ficamos presos a ferramentas informáticas e não comunicamos com as pessoas, qualquer que seja a nossa profissão, os nossos resultados não vão ser tão bons. E o facto de nós estarmos alertas a todas estas mensagens, a forma que podemos comunicar, às vezes pode ter a ver com isto que aprendemos na nossa vida. Tem a ver com as nossas experiências de vida, tem a ver com a forma como nós aprendemos e lemos de coisas que aconteceram com outras pessoas, da forma como a arte se expressa, quer seja a música mais brejeira, quer seja a arte mais clássica de todas. Não sei se vocês ainda se lembram o que é este símbolo. A autoridade tributária, não é? Só para vos passar uma mensagem. Era jovem interno da especialidade, já estava casado, e achei que não tinha que pagar uma conta que as finanças mandaram. Eu achava que era ridículo, isto não existe, eu tenho razão, não pago. Não pago, não pago, não pago. Eu, bom, estão a imaginar aquilo. Até que um dia me foram tirar o ordenado em Santa Maria, as finanças. E eu tive que ir às finanças e levei uma reprimenda enorme. Era um miúdo de quem lá estava e que ia nervosíssimo. E quando saí lá liguei à minha mulher, que não é médica, e disse-lhe, vá. Ela tinha-se rosado comigo porque achava que ela era teimosia em mim. Coisa que é horrível, não é? A pessoa de casa para o bem e para o mal, não havia tempo de direito dos... Mas ela não dizia. E então eu digo-lhe, vá, saí de lá agora. E ela disse, então o que é que disse? Eu não me lembro nada. Estava tão nervoso. E ela respondeu, é para tu veres como as pessoas se sentem quando vão ao médico. O que também é importante, não é? Na forma como nós temos de ver as coisas. E, portanto, o que é que muitos de nós começámos a fazer? Nós deixámos de falar, por exemplo, eu nunca mais dei um medicamento para baixar o colesterol. Não é para isso que eu estou a dar um medicamento. Estou a dar um medicamento para reduzir o risco dessa pessoa ter um infarto ou ter um problema, um AVC, um problema vascular também. E as pessoas percebem isso. Percebe o engenheiro como percebe a pessoa que não tem educação nenhuma. Porque temos que o envolver. Ou seja, tratar uma análise é uma treta. Quer dizer, a pessoa não sente aquilo. É apertar a 55 ou 75 faz a diferença, não faz. Agora, se eu explicar a essa pessoa que se tomar esse medicamento todos os dias, eu tenho menos 20% ou 30% de risco de ter um infarto ou de morrer nos próximos 10 anos,
qualquer um de nós consegue ter essa, seguir essa mensagem. E é um bocadinho isso que eu vos queria deixar como mensagem final e conversarmos um bocadinho, se quiserem, sobre isto ou outros, o que quiserem. É isto. Muito obrigado. Muito obrigada, Dr. Francisco, por esta excelente apresentação. Agora, não sei se alguém do público quer fazer alguma pergunta, algum comentário. Bem, em relação a este último tópico que falou sobre as análises, que não tratamos análises, não sei se é essa experiência que tem em Portugal, porque atualmente os doentes têm acesso às análises pela aplicação dos serviços de saúde. Sim. Portanto, muitas vezes antes de eu sequer perguntar ao doente se está tudo bem, ele já me diz, eu já vi que as minhas análises está vermelho ou está azul. O que é que isso quer dizer? Sim, mas a verdade é que mesmo em relação a isso, os valores de referência que estão descritos não estão corretos na maior parte das vezes. Ou seja, se eu perguntar aqui, mesmo os médicos, não tenho certeza que todos nós tínhamos isso presente. Se eu perguntar qual é o valor normal do colesterol, as pessoas vão dizer, por exemplo, eu quando aprendi o colesterol total, para ser mais simples, eram 250. Depois passaram para os 200, depois para os 190. E hoje em dia digo sempre que isso não existe. O colesterol normal para mim, que nunca tive nenhum evento, não é igual a uma pessoa que já teve um infarto. Portanto, não há o valor normal, é diferente de pessoa para pessoa. E se eu vos disser, por exemplo, que os recém-nascidos, que é a altura da nossa vida que nós precisamos mais colesterol para construir todas as células que estão ali a replicar-se, e as hormonas e por aí adiante, colesterol médio é na ordem dos 70. Há tribos que têm 100, 100 e poucos. Isso é fisiológico. O que acontece é que nessas tribos eles correm atrás da comida. E nós agora corremos para fugir da comida porque ela está sempre, estes dias, em Hong Kong, foi um disparate. Não há hipótese, não é? Entre tudo o que aparece à frente e tudo bom, vamos provando daqui e dali. Claro, consumimos o dobro de calorias que nós precisávamos. Pois, não é? Mas eu também noto que, mesmo ao nível do colesterol, apesar de nós explicarmos e de haver estudos que comprovam a redução do colesterol na prevenção da mortalidade e do risco cardiovascular, que ainda há muitos mitos relacionados com o colesterol. Por exemplo, mesmo depois de explicar isto tudo, como mencionou, há muitos, porque houve há uns anos atrás uma campanha contra as estatinas. E continua a haver. Portanto, e até de alguns médicos. Pois, sim, claro. Até por parte de o que é extremamente complicado e tem a ver um bocadinho depois também até com outras questões, que é muito difícil de combater essas pessoas. Há um pode-se dizer fulano, não se pode, não é assim um palavrão. Há um médico em Portugal que dá muita cara contra os medicamentos do colesterol e diz que nós somos todos uns vendidos, porque são os laboratórios que nos impingiram aquilo e que aquilo faz mal. Também é a mesma pessoa que defende que não existe o ébola e que se pode tratar o ébola com água do mar. Já não sei se era o ébola, era uma coisa... Ou a sida, com água do mar. Tem umas ideias assim, um bocadinho bizarras. Mas é muito forte na comunicação. E por exemplo, lembro-me de perguntarem se eu não queria ter um debate com ele. Eu disse logo que não. Porque eu sei que a primeira coisa que ele vai perguntar é se já alguma vez fui a algum congresso convidado para um laboratório. Não é o caso de hoje. E eu ia ter que dizer que sim, porque a nossa formação passa muito por isso, porque o Estado não nos fornece essa formação pós-graduada. E acabava a conversa, não é? Para qualquer outra pessoa, eu já sempre, olha, pronto, já está, outro. Não é? É muito difícil lutar contra isso. E só podemos lutar isso com fatos e com ciência, não pode ser entrando também naquela questão. E a comunicação, mais uma vez, é muito importante. Mas aqui a questão é... É como em tudo na vida. Eu tenho um exemplo da medicina, mas podíamos fazer isto para qualquer profissão. A pessoa que está do lado de lá tem que perceber o que é que nós estamos a dizer. Mas não é no sentido de perceber paternalista, é no sentido que a pessoa se tem que envolver. É a única maneira de termos resultado. É a mesma coisa que acontece comigo. Se eu precisar de ir, como já me aconteceu, que é ter uma obra, contratar alguém, não fazer nada do que ele disse, e dizer agora faz isto e faz aquilo, corre sempre mal. Para já fica 3 vezes mais caro do que se tinha pensado. E depois aquilo nunca fica bem como eles queriam. Provavelmente a original... Porquê? Porque falhou ali qualquer coisa. Não é? É isto.
Falou de várias representações artísticas do coração. Acha que é possível, da recolha que fez, de ver uma correlação entre o avanço científico da época e o tipo de representação artística? Mostrou desde os egípcios. Acha que é possível ver o... Quer dizer, há obviamente coisas que traduzem, por exemplo, há poemas sobre o eletrocardiograma. Que chama mesmo eletrocardiograma? Há seguramente, mas eu acho que a arte tem muito a ver com a emoção, não é? Nós podemos é fazer outra... As coisas mudam, não é? Mesmo na arte, obviamente, eu mostrei aqui muitas coisas mais clássicas, não é? Mas se nós formos ver na arte moderna, também existem pinturas relacionadas com a doença, com o sofrimento, com o coração, e isso, sim, nesse contexto existe, como a música, não é? Mudou. Há também muita expressão. Aliás, esta minha primeira ação eu não mostrei, começou, primeira vez que eu fiz isto, fiz porque havia uma música que diz uma coisa qualquer, e se o meu coração parasse? Que é alguém que está à espera de uma pessoa e está sozinho no sítio, e pensei, se o meu coração parasse, então não estavas ao pé de mim para me ajudar. Foi o que me fez motivo a pensar, olha que engraçado. Nunca tinha pensado nisto. E depois fui juntando. Tem muito a ver com essa coisa de gostar de fazer coleções. E o coração? O coração, desde cedo, vê-se que tem uma primazia sobre os outros órgãos. Ele é muito imediatista, obviamente é mecânico, e, portanto, desde cedo é fácil observar. Para o neurocirurgião, isso é complicado dizer. Mas porquê é que acha que o coração também é o que representa as emoções, quase sempre, apesar de nós não sabemos onde é que está a alma, não é? Eu acho que tem a ver porque classicamente se pensava que a alma podia ser a mesma coisa do que o coração e estar ali localizada. Quando nós temos emoções, e a alma é o que está na base, muitas vezes o órgão que nós sentimos mais é a parte cardíaca, não é? Eu acho que tem muito a ver com isso. Porque nós não conseguimos ter sensações sobre o nosso cérebro, não é? Mas conseguimos ter sensações se ele está um bocado angustiado, está a bater mais depressa, não é? Sim, mas, por exemplo, o sistema digestivo ou uma cólica intestinal muitas vezes também estão relacionados com o stress. Não é tão elegante, mas que elegante não é tão elegante, não é? Não é propriamente. Se eu fizesse uma ação aqui sobre o meteorismo intestinal, não iria ter tanto interesse. Não era tão. Acho que nunca, também não há tanta coisa sobre isso, não. Não. Mas não deixa de ser. Mas pode ser aplicado a muitas outras coisas, não é? Eu tenho estado. Mesmo em relação a. Na arte há coisas muito giras. Por exemplo, há muita coisa... Se vocês pensarem, por exemplo, no cinema, os personagens médicos que aparecem. Estou a falar da medicina, porque eu podia falar de outra coisa qualquer. Pode ser, por exemplo, sobre advogados, então também há imensas séries e imensos filmes sobre advogados, não é? E é muito engraçado ver as personalidades que essas pessoas têm. E como as coisas mudaram ao longo do tempo. Por exemplo, o Dr. Jivago, uma coisa, não é? Lembra-se da série, por exemplo, do MASH, que era a série passada na Guerra da Coreia? Era Coreia. E que aquilo tinha umas coisas espetaculares, porque o realizador, que eu acho que era o Robert Altman, numa altura queria... Por exemplo, aquele humor, hoje em dia, era criticado em qualquer sítio. Não se pode fazer humor sobre o coreano. Não acaba. Era muito humor mesmo, não é? Era muito giro. Era giro, não é? Mas há uma história espetacular sobre isso, que me lembrei agora, que tem a ver... Não tem a ver com medicina, mas vou montá-la porque me lembrei. Que é, ele quer uma música para a série e anda à procura que faça uma letra e uma coisa, e ninguém consegue fazer uma coisa com o humor que ele queria, que era um humor negro, que a série tinha muito isso. E então tinha um filho adolescente e ele disse, se eu fizesse a letra? Ele disse, se fizeres até amanhã, logo me mostras. E escreveu uma música que se chama Suicide is Painless, em que todos nós conhecemos, quando aquilo começa a tocar, que era ridículo, porque o suicídio em dolor, sim, mas que deixa trauma, não é? E ele ganhou 3 vezes mais do que o pai com os direitos de autor da música. A música fica muito mais famosa do que o filme. Isto foi do filme, não foi da série da televisão. Mas há muita coisa dessa da personalidade médica. Por exemplo, há uns quadros, também tendo a juntar, por exemplo, coisas que têm a ver o médico na vida dos artistas. E, por exemplo, no Museu Gulbenkian existe um quadro do... Como é que se chama? Do Amadeu Sousa Cardoso. O Amadeu Sousa Cardoso era muito amigo do Modigliani. O Modigliani era aquele que
fazia aquelas pinturas tipo esfinges, as mulheres muito magrinhas. Porquê? Porque ele tinha tido tuberculose e era um tipo também assim magrinho e meio esqualo, mas era muito bonitão. Faz muito lembrar o Marcelo Mastroianni. As fotografias dele são igual, é igualzinho ao Marcelo Mastroianni. Era um mulherengo, bebia, que se fartava. E tinham os dois o mesmo patrono, que era um médico, que era um, não se sabe se era cirurgião, dermatologista, na altura que ele também era tudo mostrado, que era o Dr. Alexander. E eles, os quadros são completamente diferentes. Tem um pormenor engraçado do Amadeu Sousa Cardoso, que o médico está com uma boquilha, está de bata, estetoscópio, e com uma boquilha a fumar. Eu lembro-me de fumarem no meu serviço, eu ainda fumei, ainda na altura fumava, como jovem interno, no meu serviço em Santa Maria. As coisas mudaram, não é? E retratar, e essa forma de retratar as pessoas evoluiu muito ao longo do tempo. Assim como as personalidades das pessoas, não é? O médico está no Lolita, hoje em dia não é bem visto andar com medo daquela idade, não. E as coisas mudaram. E existem, mas continuam a existir, mas mudaram muito. E essa forma de ver a evolução na sociedade também é engraçada. Alguém quer fazer algum comentário? Por favor. Obrigado. Será possível eliminar uma varizes sem ser para operação? É uma pergunta técnica. Provavelmente, se tiver um grande peso, se tiver muito tempo em pé, que são duas causas para as varizes, pode numa fase inicial melhorar. Se tomar alguns medicamentos, pode ajudar isso. Uma forma tardia dificilmente muda, porque é uma coisa estabelecida. Não volta atrás. Bem. Vai recitar um poema. Bem, se não houver mais perguntas, então podemos dar por encerrada a sessão e agradecer a todos por terem vindo. Muito obrigado a todos pela vossa presença.